Primeiramente, agradecer ao Espaço Hering, né, pelo prêmio e ao Viver Bom Retiro, que com certeza a gente deve apoiar muito, porque sabemos da importância de estarmos bem informados, né, de tudo que acontece, ainda mais no nosso bairro, né? Então, é muito importante sermos assinantes do Viver Bom Retiro. Obrigado.